아까도 네. 그 말씀드렸지만 네. 정말 태양의 후예라는 작품이 또 물론 작년에 큰 상을 받았기 때문에 이 자리에 선 것도 있지만요. 또 말씀해 주신 것처럼 너무나 사랑하는 네. 제 평생의 파트너를 만나서 저에게는 정말 평생 잊을 수 없는 2017년이 될 것 같고요. 네. 네. 뭐 기쁜 마음을 어떻게 다 표현을 해야 될지는 네, 앞으로 KBS 일평생... 드라마가 만나게 해줄 거잖아요. 예. 그렇죠. 네, KBS에게 바로... 한마디 네. 하시죠. Thank you KBS. 네. 고맙습니다. 그렇다면 충분히 KBS가 네. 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 Fala com a gente, Carol Sanarte. Que isso aí? O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o cancelamento do Song Joong Ki. Sim, gente, o nosso eterno Vincenzo, né, protagonista de sucessos da Dramaland, como Reborn Rich, como Descendentes do Sol, ele que já foi casado com outra mulher igualmente, se não mais famosa que ele, a Song Hye-kyo. Eles foram um dos grandes casais da Dramaland, eles se divorciaram uns anos atrás e agora ele anunciou que estaria se casando novamente, na verdade ele já se casou, a mulher dele está grávida, ela é uma ocidental, quebrando muitos paradigmas, porque não é muito comum a gente ver atores asiáticos casando com pessoas de outros países, né? A Katie Louise Sanders. Então, até aí seria todo um momento feliz na vida dele, pra nós que somos fãs do trabalho dele, fãs dele. Era pra gente estar feliz, né? Mas não é isso que tá acontecendo, porque a internet tá desenterrando alguns babados do relacionamento dele com a Song Hye-kyo, das coisas que eles viveram, do que ela viveu depois do divórcio, e a galera tá cancelando ele. E se você tá ouvindo o burburinho aqui, ou se você nem entendeu, ele casou, não casou, o que aconteceu, como é que ele terminou com a Song Hye-kyo, enfim, você tá perdido nesse negócio, você gosta de drama, você acompanha a carreira dele, você tá confuso, ou simplesmente querendo entender mais a fofoquinha, esse canal pra você, já se inscreve, já dá like, já comenta pra esse vídeo chegar em mais dorameiros, pra gente continuar o quê? Trazendo a fofoca do dia pra você. Aqui também tem o Super Thanks, tá, gente? O valeu do lado do joinha. Precisa doar uma quantia pra gente, que nós amamos mendigar no YouTube. E também amamos mendigar lá nos nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. Então vai seguir a gente por lá também. Vai seguir a gente nos nossos TikToks pessoais, TikTok do canal. Roxinho, estamos por toda a internet, é só você procurar. Song Joong-ki é um ator sul-coreano, nascido em 19 de setembro de 85. É muito conhecido por seus trabalhos em Vincenzo, Reborn Rich, Descendentes do Sol, entre outros. O reconhecimento nacional e internacional de seus trabalhos estabeleceu como uma estrela Hallyu, um dos atores mais bem pagos da Coreia do Sul. Song Hye-kyo é uma atriz modelo sul-coreana, nascida em 22 de novembro de 81. Ficou conhecida pela sua participação em séries de dramas televisivas como Kaur Dong-hwa, All In e Full House, e atualmente ela é a estrela do drama de sucesso da Netflix The Glory. E a maioria dos fãs deve ter conhecido esse casal lá em 2016, quando eles protagonizaram o drama Descendentes do Sol juntos. A pré-produção desse drama começou em 2015 e foi lá no set de filmagem que eles se conheceram. Muitos atores principais fizeram teste para interpretar o soldado, que foi interpretado pelo Song Joong-ki, mas muitos não toparam o trabalho por ser gravado no exterior, é muito trampo, muito babado. Mas aí o Song Joong-ki topou e mal sabia ele que ele iria conhecer uma pessoa muito especial que marcaria a vida dele ali naquele drama. O interessante disso tudo é que o Song Joong-ki tinha acabado de voltar do seu alistamento militar e foi o primeiro papel que ele pegou depois disso, fazendo outro militar. Então, foi um drama muito bem sucedido, muito bem escrito, inclusive é da mesma escritora de The Glory, tá? Ela já fez trabalhos como Goblin, Descendentes do Sol, O Rei Eterno. A mulher é pica na Dramaland, ela gosta de trabalhar com nomes renomados. E assim, eles obviamente protagonizaram esse drama, foi um sucesso lá na Coreia, foi um sucesso estrondoso aqui no Ocidente. Marcou mais um momento grandíssimo da onda Hallyu aqui no Ocidente, né? E assim, logo depois que o drama acabou, começou-se especulações e urgia-se a necessidade da confirmação desse casal, que tava todo mundo shippando, Song Couple. A princípio eles negaram durante um tempo. Não, somos apenas amigos, pare com isso. E eles eram vistos em eventos, se fazendo, Até que, como a gente bem sabe, gente, ou eles negam pra processar, ou eles fingem que não estão vendo, a galera pedindo uma confirmação, e quando eles confirmam, eles já estão casados e com 4 filhos. É assim que a Coreia funciona, né? Aqui não tem gossip do dia, não tem farofa da GK nesse país, ok? Não tem pessoas se pegando que são famosas, e a gente, meu Deus, olha lá! A gente nunca vai ficar sabendo. Se você ficar sabendo, é porque o assunto tá muito sério. E aí vem a confirmação um tempo depois de que eles estariam se casando, depois de muito negarem que eles eram um casal. Na época que foi anunciado o casamento, foi revelado que eles estavam juntos desde meados de 2015, ou seja, desde o início das gravações de Descendentes do Sol. E o casamento deles foi babado, gente. A Dramaland parou para assistir esse momento. As fotos são lindas, eles estão lindos demais. Tinha muita gente famosa lá, o Park Bo-gum, que é amigo do casal, tava lá também. Foi um momento maravilhoso a Dramaland. Que saudade desse dia, viu? Realmente parou a internet. Só que infelizmente
não durou muito tempo, né? Apenas 20 meses depois do casamento, o Song Joong-ki veio a público para anunciar que ele estaria pedindo o divórcio da Song Hye-kyo. Olá, aqui é o Song Joong-ki. Em primeiro lugar, peço desculpa por trazer más notícias a todos que me amam e se preocupam. Eu preparei meu divórcio com Song Hye-kyo. Ambos esperávamos resolver o processo de divórcio de maneira suave, em vez de atacar e culpar um ao outro. Por favor, entenda que é difícil revelar histórias sobre nossas vidas pessoais. A partir de agora, vou tentar o meu melhor como ator para retribuir a todos com bons trabalhos. E logo após a notícia, a galera da Song Hye-kyo também confirmou que realmente, de fato, o divórcio estaria aí tomando um processo e sendo concluído. Olá, aqui é a agência da Song Hye-kyo. Em primeiro lugar, lamentamos saudar todos com más notícias. Nossa atriz Song Hye-kyo está atualmente divorciando seu marido após uma consideração cuidadosa entre os dois. A razão era por causa das diferenças de personalidade. Os dois não conseguiram superar suas diferenças, o que levou a essa decisão. Pedimos educadamente a sua compreensão, mas não podemos confirmar mais detalhes porque se trata da vida privada de ambos os atores. Além disso, pedimos que vocês não deixem comentários provocativos ou especulativos sobre o assunto. Lamentamos causar preocupação, faremos o nosso melhor para cumprimentá-los com um lado melhor no futuro. Obrigada. Mas claro, gente, quando tem duas estrelas gigantescas que ficaram num relacionamento aí por quase 5 anos e decidem se separar meio que do nada, todo mundo ia especular, é óbvio. Obviamente isso iria acontecer. E as especulações vêm de meses antes do divórcio, na verdade. Quando a Song Hye-kyo foi vista em um aeroporto sem a sua aliança. Então a galera já especulava que o casamento não estava indo muito bem. E um dos principais rumores seria de que a Song Hye-kyo teria descoberto do divórcio na mídia apenas quando Song Joong-ki anunciou para a mídia que ela ficou sabendo de tudo isso. Não tem nada confirmado, mas são uma das maiores especulações sobre esse caso. Depois que o divórcio foi anunciado, a Sports Chosun, que é um grande veículo de mídia da Coreia, relatou que o casal começou a viver separadamente a partir de setembro de 2018, apenas 11 meses após o casamento. De acordo com o Nielsen, um insider afirmou que a Song Hye-kyo tinha perdido aproximadamente mais de 5 quilos desde o início de 2019 devido ao estresse conjugal. Sua perda de peso fez com que seus dedos ficassem muito magros, foi por isso que ela não estava com a aliança do casamento. E uma fonte também revelou que Song Joong-ki supostamente experimentou queda de cabelo durante as filmagens de Crônica Jartada devido ao estresse pessoal. E por causa disso tudo, muita gente já especulava há um tempo que o casal não estava em bons lençóis. E aí entra todo o babado também da casa do Song Joong-ki, que foi uma casa que eles compraram em Itaewon pouco antes do divórcio. Segundo o vizinho deles, eles nunca chegaram realmente a mudar pra lá. Então a casa ficou permanentemente no nome do Song Joong-ki, até hoje pertence a ele. E deu até um babado com essa casa, gente, que ele foi fazer uma reforma geral na casa. Pelo visto, ele queria se livrar de várias memórias que poderiam existir dentro daquela casa. Que a rua desnivelou. Você sabia que era possível que uma rua desnivelasse por causa de reforma de uma casa? Deu maior problema com a prefeitura, eles fizeram um acordo e ele vai ter que doar parte da casa dele, parte do terreno da casa, pra eles poderem ajustar a rua. Babado, viu? Só que talvez um dos maiores rumores acerca desse casal era o suposto envolvimento do Park Bo-gum com esse divórcio. Muitas pessoas apontaram ele como um suposto nova fé da Song Hye-kyo, um caso que talvez pudesse ter começado ali antes do relacionamento de fato terminar. Acusações extremamente infundadas. Eles chegaram a trabalhar juntos, né, o Park Bo-gum e a Song Hye-kyo, em Encontro, né, um drama que fez muito sucesso na Coreia também. Mas todo mundo sabe que o Song Joong-ki e o Park Bo-gum são amicíssimos. Quando o Park Bo-gum, inclusive, ganhou um Daesang de atuação, o Song Joong-ki viveu um momento incrível que viralizou em todo lugar do mundo, com ele chorando copiosamente pela felicidade do seu amigo. Por isso que, obviamente, que se o Park Bo-gum tivesse feito alguma coisa realmente nesse nível, teria sido uma dupla traição ao Song Joong-ki. Só que, assim, nessa época, gente, como o caso estava sendo tão fomentado, chegou, obviamente, em todos os canais e todas as redes e tudo mais, o Park Bo-gum foi muito atacado. A galera do Park Bo-gum, inclusive, teve que se pronunciar falando que eles iam processar todo mundo que estivesse espalhando rumores maliciosos. Foi uma coisa muito grave que aconteceu na época e, obviamente, isso marcou muito a carreira de ambos, sendo que até hoje a gente sabe que é uma história extremamente fantasiosa. Ainda assim, foi mais uma mancha nesse divórcio. E até a família do Song Joong-ki foi envolvida nesse divórcio complicado. Lá na casa onde o Song Joong-ki nasceu, cresceu, os pais deles deixavam lá marcas, né, memórias dos trabalhos do Song Joong-ki. E quando rolou todo esse divórcio, eles tiraram todas as evidências da Song Hye-kyo desse memorial que eles tinham de toda a carreira do filho deles. Além disso, muitos rumores rolaram que um agravante para esse divórcio ter acontecido foi que a família do Song Joong-ki não gostava nem um pouco da Song Hye-kyo por ela ser mais velha que ele. Eles não gostavam disso, por ela já ter namorado outras pessoas da indústria também. E também porque supostamente eles queriam que ela largasse a carreira para ser mãe, para cuidar da família, e ela não queria isso.
segundo a galera. Só que aquela coisa, né, gente? Como era um casal muito amado, muito perseguido pela mídia, anos depois ainda se falavam disso, inclusive, levantaram até uma possibilidade de um suposto comeback do casal, que eles estivessem ensaiando uma volta, que também nunca foi confirmada, por causa de alguns indícios deles serem vistos nos mesmos lugares, e Capolópolis. Vocês são cansados de saber esses indícios aí que os Keynerys arrumam pra juntar os casais na Coreia. Só que o que aconteceu, gente? A vida aconteceu, né? O tempo seguiu em frente, já tem 3 anos que eles divorciaram. E assim, atualmente eles estão em momentos bons, só que o Song Joong-ki agora foi apontado namorando a Kaylee. A princípio a galera tava, será que tá namorando? Será que não tá? Porque ele tava sendo visto junto pra lá e pra cá com uma mulher ocidental, branca, diferente de outras pessoas que ele tá acostumado a andar, seus assessores e amigos e tudo mais. A galera, gente, será que esses são um casal? Muito se especulou, mas não demorou muito tempo, ao contrário da vez que ele tava com a Song Hye-kyo, pra ele confirmar que de fato aquela era a nova namorada dele. O ator Song Joong-ki está atualmente saindo com uma mulher com sentimentos positivos. Esperamos que vocês olhem com carinho pra esse relacionamento. Pedimos sua compreensão em relação ao fato de que não podemos confirmar nenhuma formação além do fato de que eles estão namorando e ficaríamos muito gratos se vocês abstivessem de publicar quaisquer relatórios especulativos ou não confirmados. A identidade da moça foi revelada como sendo a atriz britânica Kate Louise Sanders. Segundo reportagens, os dois se conheceram por intermédio de um conhecido em 2021 e estão juntos há 1 ano. Além disso, Keynerys encontraram várias fotos dos dois juntos em vários casamentos, mostrando que o relacionamento deles estava bem sério. A Kate nasceu na Inglaterra, ela tem ascendência colombiana, ela é atriz, ela fez mais de 23 projetos e especula-se ainda que ela seja mãe. Inclusive, gente, ela fala vários idiomas, como espanhol, italiano, inglês, entre outros. E desde que saíram esses rumores do Song Joong-ki com a Kate, a galera já especulava que ela poderia estar grávida e tal, mas até então eram apenas burburinhos. Só que agora, segunda-feira, dia 30 de janeiro, o próprio Song Joong-ki veio confirmar que sim, ela está grávida e eles estão casados. Olá, aqui é o Song Joong-ki. Hoje estou cumprimentando você porque quero compartilhar uma promessa que é mais feliz e valiosa para mim do que qualquer outra coisa. Prometi continuar a vida junto com Kate Louise Sanders, que esteve ao meu lado me apoiando e com quem passei um tempo valioso enquanto cuidava um do outro. Ela tem um coração bondoso e vive sua vida com paixão. Ela é uma pessoa sensata e incrível a ponto de eu a reverenciar. Graças a ela, estou me tornando uma pessoa melhor. Nós naturalmente sonhamos em criar uma família feliz juntos. Nós nos esforçamos muito para cumprir as promessas um do outro e estamos sinceramente agradecidos porque uma nova vida chegou até nós. E hoje, com base em nossa profunda confiança e amor um pelo outro, estamos voltando do registro de nosso casamento para começar a vida como um casal. Como estamos agora, nós dois caminharemos lindamente nossos dias pela frente, olhando na mesma direção. Agradeço sinceramente a todos os fãs que sempre me estimam, não importa o que aconteça. E bom, né, gente? A Drama Land ficou, assim, estupefata, empolvorosa. Meu Deus, Song Joong-ki! Gente, o cara peitou muita coisa. Porque se vocês não conhecem um pouco da Coreia, vamos aqui dar uns fatos pra vocês. É uma sociedade extremamente conservadora, então se divorciar já é um tabu absurdo. Aí quando você já é uma pessoa divorciada, você em pouco tempo, assim, nem menos de 10 anos, se casa novamente com uma pessoa que é de fora da sua etnia, que aparentemente já teve um outro relacionamento, um outro filho de um outro relacionamento, casa grávida. Gente, vocês estão entendendo o babado? O babado é que, gente, o Song Joong-ki é um homem que vive as suas convicções e não liga muito pro que os outros estão falando ou pensando, entendeu? Ele é um grandão sem medo, personificado. E com a confirmação desse relacionamento, nós temos, obviamente, quem comemorou, quem ficou feliz, mas sempre tem aquele lado que teve que reviver toda a situação que aconteceu lá no divórcio com a Song Hye-kyo. Principalmente pelo fato dele estar casando com uma mulher grávida agora, eles reviveram a história de que eles teriam terminado supostamente porque a Song Hye-kyo não queria ser mãe na época. E por isso uma onda de hate foi lançada em direção ao Song Joong-ki, por causa de todas as polêmicas que ocorreram na época do divórcio e também pelo fato da Song Hye-kyo ter sofrido muito com todo o processo, ainda mais nas mãos da mídia, com as especulações e de muitos Keynerys que enchem ela de hate até hoje, a culpando pelo divórcio. Afinal de contas, a gente sabe muito bem como que a nossa sociedade funciona e a mulher sempre vai sair como a culpada e errada das situações, muito mais do que os homens, elas sempre vão levar mais nas costas. A gente tá acostumado a defender e proteger os nossos opressores e a culpabilizar mulheres. Afinal de contas, esperávamos o melhor de você. Mulheres são tão mais maduras que homens, ele tá só aprendendo. É assim que a nossa sociedade funciona, né? E ainda, segundo os rumores, como a gente já disse aqui, ela teria ainda sido atacada pela própria família do Song Joong-ki, ou seja, ela teria comido o pão que o diabo amassou durante esse divórcio. Então a galera tá revivendo isso tudo e falando como supostamente o Song Joong-ki não é uma pessoa tão boa quanto a galera pensa, não. E que talvez ele não tenha o direito de ser tão feliz igual ele tá querendo, porque ele deixou outra pessoa aí na lama, se fudendo por causa de escolhas dele. É o que estão falando pra atacar ele, né? A opinião da galera. Já comenta aqui, o que vocês acham de tudo isso? Como é que vocês enxergam essa treta?
Agora, continuando com as conclusões, né? Atualmente, eles estão vivendo momentos incríveis na carreira deles, né? Lógico que quando a gente pensa em Son Hye-kyo e Son Jung-in, a gente pensa em sucesso. Eles são dois dos maiores artistas da história da atuação coreana. Ela tá protagonizando agora The Glory, que vai entrar a segunda parte agora em março na Netflix. Foi um sucesso absurdo, como todos os dramas que ela faz. Ele tá vivendo um momento maravilhoso, emendando dois dramas que foram sucessos absurdos, tanto no Ocidente quanto lá na Coreia, que foi Vincenzo e Reborn Rich, realmente assim, no topo da sua carreira. Inclusive, Reborn Rich se tornou um dos programas mais vistos da TV a cabo da história da Coreia. Então, assim, eles estão com tudo não tão prosa, pelo menos profissionalmente, tá tudo certo pra eles. Exatamente. Não importa em que lado você tá dessa treta, onde você se encontra aí, não dá pra negar que os dois estão vivendo momentos maravilhosos em suas carreiras, e a gente gosta muito dos dois e do trabalho dos dois. A gente espera que os dois continuem crescendo muito, porque a gente quer ver muito mais dramas com eles. E, gente, só pra finalizar essa história toda, a gente sabe que um relacionamento é muito complicado. Quem já se relacionou sabe, eu já me relacionei muitos anos com pessoas. A gente sabe que quando acaba, nunca é culpa de uma pessoa só, a não ser que seja um relacionamento extremamente abusivo e tal, que não é o caso aqui. São duas pessoas que ficaram juntas por quase 5 anos, tentaram, mas tiveram diferenças irreconciliáveis e não conseguiram, né, passar por cima disso. Dito isso, a gente entende como a corda arrebenta pro lado mais fraco, que é sempre o das mulheres. Ainda assim, estão chamando o Son Jung-in de pequena Coreia, de Arthur Guiada Coreia. Não é o caso. Não houve traição. Calma. Ele não tinha filhos com ela e a humilhou depois. Ele não ficou, né? A Kate Louise Sanders não era uma mulher de 22 anos que era trabalhadora dele. E ele pegou ela com a geleia de morango nas costas. Da... Não teve na isso. Na casa da Son Hye-kyo enquanto ela tava viajando pra trabalhar. Não teve nada disso. A gente entende que fãs da Son Hye-kyo se sintam, tipo assim, ofendidos com tudo que ela passou. Mas, tecnicamente, isso não é culpa do Son Jung-in. Óbvio que ele é homem, então ele, obviamente, aproveita-se e goza de um sistema que o privilegia. Mas vocês entendem que nessa situação em específico não é culpa diretamente dele? Exatamente. Então, assim, comenta aqui o que vocês acham. Dê a opinião de vocês de forma respeitosa. Vocês acham que essa treta tá certa? A galera tá certa em mandar muito hate pra ele? Em defender a Son Hye-kyo? A galera que só tá viajando, que isso já passou? Vamos colocar uma pedra nisso? Comenta. Comenta aqui. É isso, gente. Vai seguir a gente nas nossas redes sociais. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Comenta aqui. É isso. Um beijo. Annyeong!